the journey so far. The Drench Fort was dry, but the horsemen loosed its waters. And then the makers rejoiced, for their forge burned anew. From its fires they made a key, one which could awaken stone. E aí, galerinha? Quem fala aqui é o Cantaro, vindo aqui pra terceira parte. Vamos lá. Depois que a gente arrumou a forja, a gente... Deixa eu só ver aqui. Nós deixamos em Full HD. Não sei se ficou bom, se ficou ruim aí pra vocês. Mas vamos tentar... Não, vamos deixar em Full HD por enquanto. Ok, vamos lá. Tá, nosso objetivo é... Dar uma salvada. Ah, temos uma habilidade que nós não usamos. Ah, implacável. Prestágio. Eu vou usar... Vou usar pra necromance, deixa eu ver. Beleza, vamos usar pra necromance aqui. Tá. Show me the way. Vamos lá. Tá, nós temos armas para vender? Não. Tá, nós pegamos a chave, né? Vamos lá. Beleza, só relembrando os movimentos. Ah, eu tinha colocado essa arma pra testar, né, galera? Mas eu vou colocar essa aqui pra gente testar, que nós ganhamos daquele boss. Depois voltamos para essa aqui. Ok. Deixa eu só ir aqui. Eu teria que ir no, naquele comerciante, né, galerinha? Mas ainda não vou nele agora, não. Porque tem poucas páginas do livro. Tá. Vamos ver o mapa. Tá. Nós estamos... Hoje nós temos que ir pra... Fundição... Tá, movi uma montanha. Livro dos mortos...
Tá. Tá, tá mostrando pra lá. Bom, tá mostrando pra lá. Show me the way. Pera lá, vamos pra lá. Achei que tinha ouvido alguma coisa, mas não vi nada. Vamos que vamos. Ah, é, peraí, vamos dar uma volta aqui. Ali tem uma. Ali a gente não pode ainda. Ah, tá, vamos no comerciante. Ó, oh, pera aí, apertei errado aqui. Ó, olha, eu não tinha visto essa caixa. Precisa de 20, né? Tem 13 ali. Ah, tá, isso, irmão. Tenho aqui muito que vender. É. Essa caixa dourada dá pra pegar uma, mas eu vou juntar. Que com certeza essa aqui de 20 deve ser melhor, né? E essa aqui, ó. Bom, mas é isso aí. Falou! Espero que vocês estejam gostando aí, galerinha, dessa saga aqui. Que é uma saga bem grande, tá? Ela vai demorar um pouco pra ser cumprida, tá, galera? Tem muita coisa. E, como sempre, eu vou trazer um jogo novo aí hoje pra vocês. É, pra vocês conhecerem também. A meta do canal é essa, tá, galera? E sempre trazer jogos desconhecidos, tá? Algumas campanhas aí, pra que a gente possa conhecer também, né? Tem muitos jogos aí que muita gente nunca viu. Então dá pra gente dar uma conhecida. Beleza. Lembrando aí, quem quiser saber mais sobre o jogo, a empresa, e eu vou deixar tudo na descrição, tá? Opa! Tá, tinha alguma coisa ali pra cima, não lembro. Boa! Deixa eu ver, galerinha. Deixa eu só tirar uma dúvida aqui, galera, e ver se tá tudo salvo aqui. Se tá tudo certinho, se tá rodando, belezinha. Beleza. Ok, galerinha. Voltamos. Foi.
prédiozinho tinha vindo nele? Não, parece que eu não vi nele. Tá, tô tentando ver se eu vejo uma entrada. Foi só nenhuma, hein? Opa! Aí! Tá, não, tu vai subir aqui. Tá, correr. Tá. Tem que reparar bem no cenário, cara. Tá, peraí. Ele vai correr um pouquinho ali. Ah, ali vai precisar de alguma coisa, ó. Tá legal. Então não é pra vir aqui agora. Compensa ficar. Pera aí, antes de ativar, deixa eu só dar uma bisoiada. Tem uma esfera ali. Nós viemos daqui. Não tem nada ali. Opa. Por isso que é sempre bom dar aquela exploradinha, né? Vamos lá. É. Essa aqui é. O design é mais bonita, né? Mas. O que importa aqui é o dano. Mas todas as armas do Dark Side aqui é bonito. Ho, ho, ho. Olha aí, galerinha. Ele bate. O que mais que ele faz? Ó. Oh. Espera aí. Esse combo mudou aqui um pouco.
Beleza. Beleza. Acabou? Acabou. Tá, tem um baú ali. Ele tá protegido com esse cristal aqui, né? Tá, agora. Opa, tem uma estátua ali. Meio suspeita, hein? Tá. Aqui tá fechada. Beleza. Vou jogar esse aqui. Beleza. Tá, dano de perfuração. Não. Opa, o que tem por aqui? Subir pra lá não é descer. Ver se tem alguma coisa. Nope. Tá. Nós descemos aqui. É, parece que é pra descer mesmo. Aqui ficou trancado. Beleza. Beleza. Opa. Dano de congelamento. Aí já me agrada. Então, salvada. E... é. Perfuração. Dano de congelamento. Testa. Arma bonita, né? É. Testa, né, galera? Testa. Observar o cenário para ver se não tem aquelas pedras, né? Que a gente tem que juntar. É... parece que aqui ainda não. Tá, vamos para cá.
chato. Ok. Ok, ok, ok. Beleza, vamos ver pra onde que isso aqui vai primeiro. Que é pra subir, né? Tá, aqui eu vim pra cá. Será que tem como eu trazer esse golem pra cá? Não, não. Pera aí. Não vai passar. É, realmente. Tá. Tem uma coisa lá em cima, hein, galerinha. Como que ali não tem um trem ali pra pegar, mas parece que eu vou chegar lá não. Vou tentar a lateral aqui. Não vai. É, com certeza é depois, não é agora. Vamos pra esse canto aqui. Tá fechado. Tá. Trancado. Tá. Subi ali. É, minha ira cai um pouquinho, mas a vida sobe, né? Então, preferência pela vida. Tá, tem que ter um ali e outro cá. Com certeza não é agora. Lá não vai. Não vai. Vai. Um frasco de cura aqui.
Bom, eu não vi congelamento nenhum. Então, vamos voltar para nossa configuração. No momento estamos muito fracos para. Ok. Pra lá. Tem que ir pra cima. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá. Tem não. Bom. Aqui vem pra fora. This is no place for a horse. Despertar o golem. Game for key. Claramente são elementos, né? Vento, fogo, água. Deve ser terra ou céu. Tá. Espera aí. Will you tell me about this place? I've been here but no once. The time I tried to tip a construct. A fine sport. Aye, it is. I could but nudge him an inch before my nerves gave out. The whole time, I felt Mudia watching. Horseman, may I beg you another favor? What is it this time, Pop? A compass that guided me to many wonders when I was young. I thought it lost, like the temple. But now that you've found one... The other will follow. Very well, Khan. Okay. Então, secundário, uma bússola para ele. E. Pera aí, tem um baú aqui. Tira por golpe crítico. Uma salvadinha. Tem que salvar, galera, porque a gente nunca sabe, né? O design dela é bonito, né? Mas... mas ela acrescenta que ira por golpes críticos. É, não, mas ainda não tá aquilo. Mas não é mais nada? Não. Tá, eu já tenho habilidade de virar a morte, né? Ok. Parece que é só uma fonte comum.
Tá, deve ser lá em cima. Ou não? Ei, vou deixar as coisas pra trás, não. Tem muita coisa. Tem algum jeito de subir ali. Ou será que ali embaixo? E eu não percebi. Não, ali embaixo não tem como passar. Se for nessa parte de cima, né? Mas como que eu vou chegar ali? Fiquei curioso. Ou será que é aqui? Ah, é aqui. Opa! Aí sim. Beleza. Ah, agora sim. Tá, esses aqui não destrói. Ah, vai ter uma coisa. Impressão que tem boss fight, hein? Boa. Como eu disse, né, galera? Beleza. Tá, ali tem uma chave. Fica trancada. Vamos subir ali. Não, que miséria, não deu nada. Vamos ver por aqui se tem alguma coisa. Uma zoiada. Alguma coisa aqui.
Tá, claramente esse aqui é uma ponte, né? Quero ver se eu consigo destruir aqui dali. Isso. Beleza. Deixa esse golem aqui. Peraí. Não, eu queria pegar um negócio. Opa, aí sim. Mesmo dano. Olha, bonitão, hein? Tá. Não. Que isso aqui, nós pegamos pedra espida. Beleza. Será que quebra? Não. Eu vi. Okay.
Tá, já saquei. Temos que mirar nesse aqui. Atirar. Ok. Chave de esqueleto. Vamos lá. Curioso, parece ser uma coisa? É, não. Beleza. Tá. Acho que agora eu acho que eu posso pegar o golem ali e vou vir pra cá de novo. Montar nele aqui. Mapa, ok. Tá pra cá, tem alguma coisa? Deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá. Tem. Crítico me agrada, hein? Ixi. É, mas segundo aqui ainda tá melhor. Thank you.
Só que pega. Um pouquinho pro canto. É, não. Não vai dar rock. Peraí, tem uma, duas, três, quatro. Ah, é boss fight. Certeza. Deixa eu conferir aqui. O golem tá bem chato esse golem. Tá, vamos, corta. Aí eles não deixam a gente focar no... Foca! Essa gosma parece que tá me deixando lento. Tá vendo, galera? A gosma no meu corpo ali, ó. Apanhando o combo mesmo, vê. Consigo focar, porque tem não deixa a gente focar. Ele
Tudo resistência. Aí já não vi nada. Nossa, velho. Não matou nenhum dos dois, cara. Esperar carregar. Não tem sangue. Carrega. Não, não. Não. Acabou a munição. Sem munição ali, aí me ferrou. Beleza, não vai ressuscitar mais ninguém. Ah, acabou munição. Bibibá. Tá chato, viu? Bicho chato que não morre. Tá, deixa eu ver uma coisa aqui. É, realmente as armas não dá. Essa carnice faz o escudo. A carnice tá fazendo escudo, olha lá. Difícil, hein? Ah, escudo. Tá esse aqui, ó. Larga o escudo. Ah,
Olha, que da égua, me tirou meu combo do alto. Realmente me deixou lento, olha. Essa carniça tá me deixando lento, velho. Matar você, porque eu sei que... morre, cara. Esses bichos tá numa força. Vai despertar essa carniça. Beleza. É Dark Soul. É Dark Soul, né? Nossa, não erra nada. Tá, vamos. Velocidade. Minha resistência tem 50, né? Moedas encontradas. É. Já vem os dois, né? Nossa, ele não deixa nem a gente transformar. Aê! Tá, danos de fogo e ira. Deixa eu testar, né? Ah, aqui eu tenho dano crítico, arcano e força. Esse vai dar. A minha força cai muito, hein? Moedas encontradas? Mas eu já tenho de moedas ali, então deixa eu ver. Esse aqui já melhora o meu HP, hein? Deixa eu melhorar meu HP primeiro. Tá.
Eu achando que a gente ia na fase com o Golem, né? Tem mais um. Tem mais? Tem não. Fazer pra cima, né? Ah, tá, ok. Bússola do viajante. Ok, nós vamos levar pro cão lá, né? Opa, sangue. Sangue. Tinha um golem ali embaixo. Ah, saquei. Ah, pra você ficar, ué. Thank you.
Vamos aqui embaixo. Opa! Vida com cada golpe me interessa, hein? Isso aqui faz o quê? Tá. Um tem que ficar para abrir o portão, o outro tem que ficar para abrir o portão ali. Beleza. Não, é isso mesmo. Fechada. Eu queria vir pra cá. Se ganhar vida, eu não vi não. Provavelmente deve ter alguma coisa na água, né? Tá? Beleza. Ou não, né? É. Não. Não veio, não veio bicho. É só falar.
Nossa senhora. Nossa, tapa desse tá arrancando sangue, né? Deixa só voltar em cima. Não, cara. Ele passa direto. Oh. Vamos com calma, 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 tranquilo. Falta 6. Eu ainda estou escutando barulho. É, eu acho que ele devia ter ido pela outra porta, hein? Vocês é quebrador mesmo, hein? Nossa senhora, o que, que é isso que eles arrumou aí? Como assim, cara? Tá doido. Não, vai ter que subir em cima de novo. Cara. Oxi. Thank you.
Tem alguma coisa, né? Lá, nós viemos daqui, foi daqui que nós viemos? Tá. É. É isso aí. É. Deixa eu sair. Tá, deixa eu rever aqui algumas coisas. Peraí. Uai. Não sei porquê, mas esses bichos aqui parece que eles estavam com escudo. Vê? É só encher minha magia primeiro. Vamos lá, me carrega. Fica aí, fica aí. É Dark Soul purinho, viu? Erra nada. Tá me dando tempo só pra mim. É, dois não dá, né, velho? Dois não dá, não. Vamos com calma, tranquilo. Ih, me cercou? Que isso?
forma. Nossa, vem os... O problema é que vem os dois de uma vez. Não dá tempo pra gente tomar uma postura aqui, não. Calma. Ah, me cercou, hein? Esses bichos, filho da puta. Caralho, bicho forte, cara. Claramente essa arma aqui. Vidas por golpe crítico. Tá, mas eu não tô vendo cair vida, não. Tem um dano bom, mas não. Tá foda, tá foda. É, tem que ir na raça mesmo. Deixa eu ver. Ah, não dá. Senhoras, você dá uns bate neles e não sente nada, cara. Sente nada. Cercou, já era. Não deixa a gente nem. Ah, Dark Soul. Nossa, não morre, cara. Não morre, velho. Oh. Tô sapecando uma retada nele, nem tchum. Acaba. Opa, filho da égua, não erra não. Ele não erra, cara, não erra. Ô, foco. Aí vem outro, vai cair. Foda, na hora que você faz a. Você invoca os dois ali. Os dois zumbis ali, ele não tem defesa. Não dá pra você esquivar, não dá pra você fazer nada. Olha lá. Que isso? Tá uma defesa aqui, né? Ah, me adiantou, hein?
velho. Dois não tá dando certo. Como é que faz com essas bestes? Tá, já tá um saco já, ó. Nossa, velho. Você dá uns tapas neles. Eles não tomam os tapas, velho. Ah, aí vem outro. E regaça a gente, ó. Chatice. Carniça. O que você pode encontrar? É, galera, eu acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui e nós vamos tentar uma outra, porque esses bichos estão muito chato, tá comendo muito tempo no vídeo, não dá muito certo não, então a gente tenta na próxima aí. Então é isso aí, galera. Tarô, tô querendo sair aqui. Falou, até mais. Fui.